O que é isso? O que tá acontecendo? Eu não consigo... Eu não consigo sair! Eu tô preso! Alguém consegue me ouvir? Alguém me ajuda? Eu... Por favor... Me ajuda! Alguém, por favor! Boris! Ellis! Joey! Segura, Bendy! Esse negócio tá te puxando pra baixo ou o quê? Ah, era. Harry, o que vocês estão olhando? Eu vou contar até três e a gente puxa ele, ok? Um, dois, três. Eu não entendo. Até faz sentido o Boris e Alice ter vindo me ajudar, mas... Por que você, Harry? Depois de tudo que eu fiz pra você, por que você me ajudou? A gente não podia te abandonar daquele jeito. Abandonar? Créditos feito por voz porque eu tô com preguiça de escrever. Boris feito por Papyrus. Henry feito por Papyrus. Bendy feito por Papyrus. E a HQ não é colorida assim não, cara. Ela é só base, entendeu? Aí eu peguei e refiz. Eu, Patolino, eu. Refiz ela toda, eu colori, não sei o que lá. Então, eu mereço seu like, eu mereço... Você se inscreve no meu canal!